Olá pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje eu vou gravar um pouco da minha rotina aqui junto com vocês. Espero que vocês gostem do vídeo. Se você gostar do vídeo, deixa o like, se inscreve se não for inscrito. Eu lavei aqui as peças de dentro, ó. Lavei, tá ali na pia escorrendo. Aí vou limpar aqui a geladeira, tá bem suja. Eu vou tirar aqui as grelhas, aqui as grades, né, pra me lavar também. Vou lavar ela todinha aqui. Essa parte aqui tá enferrujada, mas eu vou dar uma limpadinha nela e vou botar vocês aqui para acompanhar um pouquinho, tá bom?
gente, terminei de limpar aqui a geladeira, ficou tudo limpinho. Já coloquei as dela, já coloquei dentro, ó, já tá organizadinha. Ficou assim aqui no congelador. Aí eu deixei aqui feijão, ali tem aquela carne. Aí eu deixei ali pra quando chegar, né, fazer a compra, a geladeira já tá limpinha. E tá assim, ó, organizadinha. Tá bem vazia a geladeira, né, que eu ainda vou fazer a compra do mês. Aqui na porta eu deixei essas garrafas de água. Aí ficou essas coisinhas aqui também. E ficou assim a geladeira, limpinha. Aí agora eu vou limpar aqui também. Aqui tá molhado. A água já descongelou e molhou o chão todinho. Agora eu vou passar uma água aqui na cozinha. E vou fazer meu almoço também. Aí eu vou botar vocês para acompanhar aqui um pouquinho. Agora eu vou botar meu almoço no fogo. Vou colocar uma carne moída, colocar essa carne aqui. Vou colocar essa carne aqui no fogo. Aí limpei a geladeira, né? Tá tudo limpinho, ó. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
the sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Já terminei aqui de fazer o almoço, já ficou pronto, o arroz já ficou pronto, arroz branco, né? Aqui uma carne moída, acabei de tirar aqui apagar o fogo, acabei de apagar aqui o fogo, né, da carne, o feijão. Aí agora eu vou almoçar aqui com a minha filha. Esse foi o nosso almocinho de hoje, arrozinho branco, carne moída e feijão. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Como vocês viram, né? Limpei a geladeira, fiz almoço, limpei o chão ali da cozinha, né? Que molhou tudo. Eu limpei também. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.